Agora está chegando a hora da beleza juvenil. Atenção torcidas, atenção candidatas, prepare-se. A partir de agora, a passarela do Miss Alegrete 2014 recebe as candidatas que disputam o título de jovem mais bela do município. Chamamos então as candidatas ao Miss Juvenil para se posicionarem no palco para o desfile em conjunto. Candidata de número 3, Daniela Pires Pacnocini. Número 4, Fabiola Marques Araújo. Candidata de número 5, Hilary Becker Zinelli. Candidata de número 6, Júlia Prates Gonçalves. Candidata de número 7, Juliette Arnold Ornelas. Candidata de número 8, Natália Rossiliano. Candidata de número 9, Pamela de Lima da Costa. Candidata do número 10, Sabrina de Fátima do Canto Prestes. E candidata do número 11, Tayane Pereira Pai. Entre essas belas jovens está a Miss Alegrete 2014. Neste momento, as candidatas farão, em traje de gala, o seu desfile individual como candidatas ao Miss Alegrete Juvenil. Iniciamos com a candidata de número 1, Camila Tages Soto. Apoio, Pedro Andrighi Fotografias. Camila tem 17 anos. É filha de Dirceu Soto e Cátia Almeida Tais. Tem 1,62 m. E seu peso é de 55 quilos. Suas medidas, busto 92, cintura 71 e quadris 100. Usa um manequim 38. Seus olhos são castanhos e seu cabelo é preto. E seu hobby é ler. Com vocês, a candidata 01, Camila. Candidata número 2, Karine Severo Dias. Empresa apoiadora MC Cabeleireiros. Karine tem 17 anos. É filha de Carlos Eurides Petrocelli Dias e Lídia Elaine do Santos Severo. Sua altura, 1,63 m. Pesa 49 quilos e suas medidas são busto 86, cintura 77 e quadris 92, usando um manequim número 36. Seus olhos castanhos escuros, seus cabelos são pretos e seu hobby é navegar na internet. Com vocês, Karine. Thank you.
número 3, Daniela Pires Pagnosi. Empresa apoiadora, Espaço Arte, Foto e Vídeo. Daniela tem 17 anos e é filha de Adroaldo Pagnosi e Lisandra Pires Pagnosi. Sua altura, 1,62m e pesa 50 quilos. Suas medidas, busto 80, cintura 60 e quadris 90. Seu manequim é número 36, seus olhos e cabelos são castanhos e seu hobby é música. Na passarela, candidata número 3, Daniela. Data de número 4, Fabiola Marques Araújo. A empresa apoiadora é o vereador Zé Paulo. Sua idade, 17 anos. É filha de Ironia da Silva Araújo e Kátia Maras. Mede 1,63m, pesa 61kg e suas medidas são busto 100, cintura 65 e quadris 95. Seu manequim é número 36. Seus olhos e cabelos são castanhos e seu hobby é malhar. Fabiola na passarela. Jefferson Ramos Zinelli e Carla Patrícia Fernandes Becker. Tem 1,76m de altura e pesa 57kg. Seu busto 88, cintura 65 e quadris 95. Seu manequim é número 36. Seus olhos são castanhos, seus cabelos castanhos claros e seu hobby é ler. Com vocês, a candidata número 5, Hillary. Prates Gonçalves. Tem 1,64m de altura e pesa 60kg. Seu busto 86, cintura 68 e quadris 97. Seu manequim é 38 e seus olhos e cabelos são castanhos escuros. Seu hobby é sair com os amigos. Candidata número 6, Júlia.
candidata de número 7, Juliele Garmoz Dornelles. Empresa apoiadora, Belíssimas Festas, Daniela Salão de Beleza e Zorz Laboratório Fotográfico de Andrade. Juliele tem 17 anos e é filha de Hélio de Minas Dornelles e Mara Liliane Arnon Dornelles. Sua altura, 1,61m, 51kg. Suas medidas, busto 83, cintura 69 e quadris 97. Usa um manequim 36. Seus olhos e cabelos são castanhos escuros. E seu hobby é dançar e ler. Candidata número 7, Juliele. Candidata de número 8, Natália Rosso Viana. Empresa apoiadora, Expressão Clínica. Natália tem 17 anos. É filha de Ernesto Rodrigues Viana e Elaine Rosso Viana. Sua altura, 1,66m. Peso, 58kg. Suas medidas, busto 85, cintura 66 e quadris 91. Seu manequim é número 38. Seus olhos são azuis, seus cabelos castanhos escuros e seu hobby é leitura e música. Candidata número 8, Natália. Candidata número 9, Pamela de Lima da Costa. Empresa apoiadora, designer André da Luz e FJ Motors Imports. Sua idade, 16 anos. É filha de José Inácio Pereira da Costa e Fátima de Lima da Costa. Sua altura, 1,66m, pesando 46kg. Suas medidas, busto 84, cintura 62 e quadris 91. Seu manequim é número 36. Seus olhos são castanhos, cabelos castanhos claros e seu hobby dançar. Candidata número 9, Pamela. Sabrina de Fátima do Campo Prestes. Sabrina tem 16 anos. É filha de José Pinto Oliveira Prestes e Lucimar do Campo Prestes. Sua altura, 1,60m, pesando 54kg. Suas medidas, 1,81m, cintura 65 e quadris 88. Seu manequim, número 36. Seus olhos e cabelos são castanhos. E seu hobby é andar a cavalo. Candidata número 10, Sabrina.
candidata número 11, Tayane Pereira Paiva. Empresa apoiadora, Estética de Rose. Sua idade, 16 anos. Filha de Ricardo da Oliveira Paim e Rosane Pereira Paim. Sua altura, 1,67m. Pesando 58 quilos. Suas medidas: busto 88, cintura 66 e quadris 97. Usando um manequim 36. Seus olhos e cabelos são castanhos. E seus hobbies são dançar e viajar. Candidata de número 11, Tayane. Para retornarem à passarela para finalizar o seu desfile em conjunto. Candidata número 1, Camila. 2, Karine. 3, Daniela. 4, Fabiola. 5, Mila. Candidata número 6, Júlia. Número 7, Juliette. Número 8, Natália. Número 9, Pamela. Número 10, Sabrina. E número 11, Miss Alegretes de 2014.